Como um dos representantes do terceiro setor e como também presidente de uma organização que trabalha há 10 anos na defesa e promoção dos direitos humanos na internet, eu queria fazer alguns comentários em relação à preocupação trazida ao debate pelo conselheiro Carlos Afonso no que diz respeito à guarda de logs e o uso desses dados, o uso dessas informações em processos e procedimentos de investigação criminal. Primeiro, eu queria esclarecer que os logs eles não surgiram com o Marco Civil, e o debate sobre a guarda de logs, esse debate já existe aqui no Comitê Gestor da Internet há pelo menos 15 anos. Eu recuperei aqui no site a resolução de 7 de julho de 1999, ou seja, há 15 anos atrás, quase 16 anos atrás, quando, no seu item 2.1, foi aprovado a seguinte recomendação: Recomendações para o Desenvolvimento e Operação da Internet no Brasil. O Comitê Gestor, por votação da maioria dos membros presentes, aprovou o texto do item 3.2, Manutenção de Dados de Conexão, que encontrava-se pendente desde a última reunião da Comissão de Sistematização do CGI, realizada entre 20 e 21 de julho. O texto aprovado ficou sendo o seguinte, abre aspas, os provedores de acesso devem passar a manter, por um prazo mínimo de 3 anos, os dados de conexão e comunicação realizadas em seus equipamentos, identificação de endereço IP, data e hora de início e término da conexão e origem da chamada. O representante dos provedores de serviço de internet, no entanto, declarou seu voto a favor do prazo mínimo de 1 ano para a manutenção dos logs de acesso. Essa é a resolução aprovada em 7 de julho de 1999. 10 anos depois, por meio de uma outra resolução, a resolução de número 009 de 2008, o Comitê Gestor recomendou a sincronização dos relógios via NTP, que é o servidor de tempo. E, nessa resolução, o comitê recomenda sincronizar com a hora legal brasileira todos os dispositivos de rede e servidores conectados à internet no Brasil, de forma continuada, utilizando-se de programas de computador apropriados e fontes de tempo confiáveis. Sempre que possível e apropriado, sincronizar com a hora legal brasileira estações de trabalho conectadas à internet no Brasil, de forma continuada, utilizando-se programas de computador apropriados e tal. E estabelecer procedimentos de ajuste de tempo do fuso horário local e ao horário de verão, quando necessários. E, item 4, gerar registro de eventos, logs, pertinentes, de forma a manter informações inequívocas sobre o fuso horário em que se deu um evento. Até porque o log nada mais é do que registro de um evento que aconteceu no passado. Por exemplo, para nós subirmos aqui para a nossa reunião, nós tivemos que apresentar o nosso crachá de conselheiros e passamos ali pelo sistema de identificação do prédio. Esse registro é um log. Esse log fica armazenado aí, eu não sei por quanto tempo, mas há um registro da segurança do prédio, de quantas pessoas acessaram o prédio naquele dia, e, em caso de necessidade, haverá esse tipo de controle. Eu estou resgatando esse processo apenas para dizer que os logs eles não nasceram com o Marco Civil. Os logs eles existem desde que existem redes, desde que existem redes de computadores, desde que existem protocolos de conexão entre equipamentos. A gestão de redes implica na guarda de determinados tipos de log. As aplicações de internet, os modelos de negócio de buscadores, de redes sociais, de grandes empresas, esses modelos eles não poderiam ser desenvolvidos se não houvesse a guarda de um conjunto de informações. Agora, a preocupação que o conselheiro Carlos Afonso nos traz, e que é muito pertinente, é em relação
a esse novo estágio de compreensão desses logs como um instrumento de prova, como um instrumento de prova jurídica em investigações criminais. Eu diria o seguinte, pela minha experiência, e tenho informações precisas sobre isso, nós já tivemos situações no Brasil de uma operação da Polícia Federal em relação a uma investigação de pornografia infantil. De 60 alvos dessa investigação, 30 estavam errados. Por quê? Porque os logs fornecidos pelas operadoras não estavam sincronizados com o relógio de tempo, o relógio NTP. Isso significa dizer o seguinte, como os IPs eles não são fixos, os IPs eles são atribuídos no momento em que o usuário requisita a sua conexão, esse IP, uma hora de diferença para mais ou para menos, pode significar o João e não a Maria. E esse tipo de problema ele acaba dificultando o trabalho da investigação e gerando, de fato, um questionamento muito pertinente sobre se é adequado ou não utilizar esse tipo de informação em investigações criminais. De modo que a recomendação do Comitê Gestor, em vigor desde 2008, de sincronização dos relógios com o servidor de tempo NTP, que é um serviço gratuito oferecido aqui pelo CEPRO, se isso tivesse sido implementado por todos os grandes operadores de rede no Brasil, nós não teríamos tido problemas como tivemos e continuamos a ter em investigações que acabam resultando no cumprimento de buscas e apreensões em locais errados. Isso é algo que precisa, talvez, ser reforçado agora nessa fase de regulamentação de alguns dispositivos do Marco Civil, para que essa recomendação do Comitê Gestor ela seja efetivamente seguida e cumprida pelos grandes operadores. Lembrando que o texto aprovado pelo Marco Civil, especialmente o artigo 13, ele estabelece a obrigação de guarda de logs apenas para os sistemas autônomos, ou seja, os AS. São em torno de 2.900 no Brasil. Isso significa dizer que o cibercafé não vai precisar guardar log, a microempresa não vai precisar guardar log, a farmácia, o supermercado, a loja no shopping, esses pequenos estabelecimentos que provêm acesso, muitas vezes públicos, acessos, redes abertas, acessos públicos, eles não precisam guardar logs de acesso e conexão. Quem precisa guardar logs são apenas os administradores de sistemas autônomos, que pressupõe-se que são instituições com algum porte, com capacidade técnica necessária para guardar esses registros de uma forma padronizada e sincronizada com o servidor de tempo do NTP. De modo que, seguindo-se esses procedimentos, nós temos alguma possibilidade de chegar até o local onde supostamente foi utilizado o terminal para o cometimento de um crime. O log nada mais é do que um indicativo de que nenhum determinado dia, em um determinado horário, em um determinado local, alguém, utilizando-se de uma conexão à internet, praticou determinado crime que está sob investigação. O log, por si só, não autoriza a polícia nem o Ministério Público a oferecer uma denúncia sem a realização de um levantamento prévio inicial, sem a realização de, eventualmente, um monitoramento, de uma busca e apreensão com o objetivo de coletar indícios da materialidade daquele crime, de modo que as investigações relacionadas a crimes praticados na web, elas não estão automaticamente resolvidas com a obtenção dos logs. Pelo contrário,
Os logs eles são apenas um indicativo de onde a investigação deve ser direcionada, onde ela deve ser focada para a obtenção de outras provas, outros indícios que venham ou não a confirmar a materialidade daquele crime. Eu concordo plenamente com o conselheiro Carlos Afonso de que esse é um ponto que merece uma especial atenção nossa e, no meu entender, penso que a resolução de 009 de 2008, que recomenda a sincronização de relógios via NTP, ela deve ser resgatada e reforçada nessa oportunidade que temos de contribuir com o debate sobre a regulamentação via decreto desse artigo específico do Marco Civil. E, por fim, encerrando aqui a minha participação, queria apenas comentar o que um dos tuiteiros postou sobre que o Marco Civil seria uma ferramenta de censura. É exatamente o contrário. O que o Marco Civil prevê como regra é a liberdade de expressão plena, geral e restrita. O Marco Civil ele impede o controle prévio de conteúdo, ele impede o controle editorial prévio de conteúdo na rede, ele determina expressamente que os conteúdos eles só serão removidos com uma autorização judicial, salvo no caso de se tratar de fotos de nudez própria que tenham sido publicadas na rede sem o consentimento da pessoa que teve ali a sua intimidade exposta e violada. E, evidentemente, os casos previstos em lei específica, como é a situação envolvendo imagens de abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes, que está uma situação prevista numa lei específica, que é a Lei 11.829, e que reflete um estándar e um padrão internacional, um dos poucos consensos que a humanidade atingiu em relação a, em relação a conteúdos na rede, que é a remoção de conteúdo de imagens de abuso e exploração sexual de crianças. De modo que o pilar estruturante do Marco Civil é a liberdade de expressão. E os instrumentos garantidos pelo Marco Civil são para a defesa da liberdade de expressão e não a promoção da censura.